Agora vê se é ruim. Não tem jeito. Bastante demais. Como que vai doer, velho? Método amarelo, doido, cerveja. Deixa eu ver. Essa formação aqui. Essa égua aqui, ela estreou no pé do manto. Fez. Essa é a segunda ou terceira, a raia encharcada. Foi a última lugar que ela deu de parte. Eu vencei. Aí eu levou ela para correr um grande prêmio lá em Guarulhos, 1.800 metros. Aí pra correr a primeira de tarde, né? Era o último passo, já estava meio escurinho. Aí o cara que estava, o treinador, estava na pista da cesta, largou caçando ela lá atrás e não achava. E a égua não largou? Não largou. Quando ele viu, passou ela na frente. Ela perdeu nos últimos 50 metros, perdeu o segundo na foto. O cavalo de ganhador, ficava de grupo. E ela tinha uma Sabe o que eu vou fazer? Eu já tomei bloco de botar outro jogo em cima do cavalo, vou deixar pra segunda-feira. É melhor ficar na coxinha do que inventar. Né? Essa aqui, ó. Eu separei aqui de uma montaria. Aí o menino chegou, ela largava na cama, na boca. Ele veio no finalzinho, passarela, ela fez terceiro, pagava 1,90. Aí eu falou assim, não, ela não tem jeito.